E aí, galera do portal Art Blitz, eu sou o Xande Valois e vou fazer o Carlos na novela Éramos Seis. Acho que o que tá me dando mais prazer em fazer esse trabalho é como todo mundo se comporta no set, como é prazeroso fazer essa novela. Câmera, tá todo mundo feliz com o projeto, sabe? O diretor, o elenco. Tá todo mundo feliz com o projeto e isso dá muito prazer quando todo mundo vai feliz pro set, tá vendo que o trabalho tá dando certo, que o projeto tá ficando bonito, sabe? Isso não tem preço. Poxa, o Carlos é um menino muito inteligente, educado, super família, que faz tudo pela mãe, se esforça muito, é o melhor aluno da escola. E é isso, eu não posso contar muito mais que isso. A relação de irmão, sabe? Embora a gente se ame, a gente tem os conflitos, por ele ter uma opinião muito diferente da do Carlos, o Carlos tem uma opinião muito diferente da dele, aquela coisa de um querer chamar mais atenção que o outro pra mãe, mas a gente se ama na trama, somos irmãos, quer dizer, mas tem esse conflito que vai originando até os anos 30. O Carlos é um papel muito importante pra trama, na novela toda, então eu tô me dedicando muito, conversando muito com o Danilo, pra conseguir passar muito bem o bastão pra ele. É difícil, né? Porque você tem que tentar fazer da melhor forma pra pessoa que vai seguir o seu caminho depois, né? Você, ela tem que fazer igual a você, seus gestos, sua fala, tudo. Então tem uma carga muito grande, mas vai dar tudo certo e a gente tá treinando bastante.